Queria contar um caso aqui, porque o público, esse público desse programa aqui, eles ficam me olhando assim, até meio esquisito. Quando eles veem que eu não vou contar a causa, eu falo, mas não vai ter causa, né? Não, eu lembrei de um caso agora, honestamente, eu lembrei de um caso. Meu pai me contou. Meu pai era um cabocão altão, assim, filho de italiano. Eu morava sempre no interior. Ele era mecânico de oficina. E ele sabia que eu gostava de contar a causa. De vez em quando ele vinha contar um caso para mim, caso verídico. Oh, conta essa aqui, caboclo. Aquele nem tinha programa ainda, ele contava para eu contar, porque ele sabia que eu gostava disso, né? Então ele me contou um caso que ele tinha um compadre dele lá, de um sitiante lá, que era meio surdo. Aquele surdo, meio surdo, que entende a palavra, né? Você fala afrono, ele entende sinfônio. É pela fonética, assim, pelo som, ele entende aquilo, né? Esse compadre dele. Ele passou, o compadre dele, meu pai passou, esse compadre dele estava arrancando mandioca. Arrancando mandioca lá na roça dele. Aí meu pai, ô caboclo! Né, para ele, porque esse meu pai falava, chamava muito de caboclo e era alto, eles falavam alto, né? Ô caboclo, que tá? Como é que vai? A família, como é que vai? E ele entendeu de certo o que ele estava fazendo. Ele falou, estou aqui, arrancando mandioca. Aí meu pai falou, e tua mulher tá boa? Ele falou, tá meio aguada, mas tô comendo assim mesmo. É, ele tá boco, né? Ele sabe que meu pai... É, o meu pai... Aí tem uma outra que meu pai me contou. Meu pai contou outra pra mim, que tinha um carro, que ele tava pescando na beira do Rio Sapucaí. Meu pai gostava muito de pescar, né? Pegava umas varinhas e tal, isso já no... Velhinho já, ele ia na beira do rio, ficava lá pescando com umas duas, três varinhas, minhoca e tal, pegando uns lambarezinhos para levar para casa. E ele conta que estava lá na beira do rio Sapucaí pescando, e de repente chegou um menininho, filho desses barranqueiros, sabe, essa pessoa que mora na beira do rio? Aqueles menininhos assim de espuleta, sabe? Molequinho assim de uns 7, 8 anos. Molequinho chegou, até aqui eu vou até fazer o gesto do molequinho. Molequinho chegou e ficou assim, acocoladinho. Com a mão no, caipira bota a mão no queixo, assim, né? E ficou vendo ele pescar. Meu pai está ali. Meu pai não puxou prosa com ele, não. E o molequinho aqui, vendo ele pescar. Mas não saiu daquele gesto, ele ficou ali. Meu pai contou no relógio, acho que ele ficou umas 3 horas. Da mesma. Só olhar meu pai. Meu pai tirava, botava outra minhoca, botava lá. Olhava para ele, ele. Depois de 3 horas, meu pai falou assim, ô menininho, não quer pegar uma varinha aí, não quer pescar um pouquinho? Ele falou, não tem paciência. Viu só? Então, agora todo dia, segunda a sábado, às 8 da manhã, você tem um encontro marcado comigo e com a TV Cultura. Vamos viver e rir juntos com o caos do dia. Bom dia, Brasil!